Olá você, meu amigo, olá você, minha amiga. A partir de agora, 5 comunidades para toda a região. Eu quero mandar um alô especial para toda essa galera bacana que nos acompanha em toda a região norte do estado. Meus amigos de Soretama, Rio, Bananal, alô Aracruz, alô São Gabriel da Palha, a Marilândia, aonde você estiver, muito obrigado. Sejam todos muito bem-vindos. Quero mandar um alô especial para você que está completando idade nova hoje. Vamos começar com os famosos. O Serginho Groisman, que hoje está completando 66 anos, está aí na tela, o Serginho, completando idade nova, né? Apresentador de TV, enfim. A Tereza Seibletz, 52 anos, atriz. Olha a Tereza aí, 52 já, cara, nem parece, né? O Neguinho da Beija-Flor, 68 anos, sambista, canta muito. E o Pedro Paulo Rangel, 68 anos, ator, tá meio sumido o Pedrão, né? Mas é um excelente ator, bem atua na Globo, enfim, é global. Quero mandar um abraço especial para você de casa que está completando idade nova, você que nos acompanha todos os dias, muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho, aliás, a gente falando em acompanhar todos os dias, nesta quinta-feira é o último dia do nosso programa. Nós, apresentadores de TV, de rádio, quem está na mídia, que é pré-candidato a qualquer cargo público, no meu caso, eu sou pré-candidato a vereador, nós temos que ficar 3 meses fora dos canais de rádio e televisão. Por esse motivo, nesta quinta-feira é o último dia que eu estarei apresentando. Nós vamos dar um tempo no programa, vamos sair de férias no programa. Em outubro a gente volta com a corda toda. Programa novo, cheio de coisa nova para você de casa, que é a pessoa mais importante. Quero mandar um alô especial ao pessoal de casa que estão acompanhando o nosso programa. O senhor Pedro Pereira, ele mora no bairro de Paranã. Alô, seu Pedro, parabéns, felicidades. O Daniel Oste, 18 anos, do centro da cidade. A Maria Pedrina, bairro Interlagos, está aniversariando hoje. A Érica dos Santos Oliveira, 20 anos, bairro Aviso. E o Marcelão, o Marcelo Nascimento, nosso Marcelo Nascimento, está aí na tela, né? Cinegrafista, repórter cinematográfico aqui da emissora, completando hoje idade nova. Parabéns, Marcelão, lá do bairro Interlagos, gente de primeira qualidade. Quero mandar um alô especial para a galera do Facebook, quem interage conosco, que hoje está soprando as velhinhas, galera que está completando mais um ano de vida. A Nusa Daltil, né, que hoje está aniversariando, está aí na tela. Nusa, parabéns, Deus que abençoe. O Bruno Lenk, meu amiguinho Bruno, eita nós, lá do bairro Interlagos, grande Bruno, está no meio da galera. O Luan Moraes, alô Luan, aquele alô. Também a Luana Nogueira, gente boa, olha que menina bonita. Também a Raquel Correia, alô Raquelzinha, com florzinha, coisa e tal. A Carla Batista, Carlinha, tá de onça. Deixa eu ver aqui, o Pedrinho do Táxi, grande Pedrinho do Táxi, famosíssimo. Inclusive já deu até entrevista aqui no programa. A Késia Barcelos, alô Késia. A Jocélia Silva, Jocélia, que está aniversariando hoje. A Renata Fagundes, a Renatinha. Emerson Oliveira. E também o Edivan Rodrigues, grande Edivan, com óculos, boné, cheio de parampampam. Um alô muito especial para todos vocês que estão aí interagindo conosco, que estão completando idade nova. De muita paz, de muita alegria. Olha, eu preciso da ajuda do pessoal de casa. Você daí de casa, que de repente conhece, né? Tem pessoas que às vezes os documentos estão conosco aqui na emissora, a gente dá um toque, as pessoas vêm e apanham os documentos. O Marcelo Ricardo, atenção Marcelão, RG Identidade está aí na tela, o RG seu Identidade está aqui na emissora, você pode apanhar em horário comercial, sempre de 8 da manhã às 5 da tarde. Também a Maria Costa dos Santos, RG Identidade, atenção Maria, pode passar aqui, ou então alguém que conheça a Maria, dá aquele toquezinho, está aqui conosco os documentos da Maria. Minha gente, nós temos a obrigação de manter a nossa cidade limpa, tá? Cada um de nós podemos fazer alguma coisa. O seu papel de cidadão é você acompanhar o nosso cronograma, a gente está sempre divulgando aqui, nos dias certinho de você colocar o entulho, o lixo ali na calçada, para que a prefeitura possa recolher, tá? Então, preste atenção, nesta quarta-feira, Santa Cruz, Vila Isabel, Canivete e Betânia, está aí na tela. E também na quinta-feira, Santa Cruz, Vila Isabel, Canivete e Betânia. Então, atenção pessoal,
vamos ficar atentos aí, colocar o entulho no local certo para ser recolhido, para a cidade ficar limpa, coisa e tal, tal e coisa. Gente, olha, hoje, no quadro Solidariedade, nós precisamos da ajuda do senhor Samuel. Ele precisa muito de uma cama hospitalar, tá? Ele vive em cima da cama, precisa de se alimentar, tudo através da dona Ruth, tá? Que cuida dele, né? Enfim, você de casa que está aí acompanhando o programa, pode também ajudar, tá bom? Você pode arrumar uma cadeira, uma mesa, melhor dizendo, uma cama hospitalar, uma cama hospitalar. Essas camas que você consegue controlar, aí ele senta, deita, enfim, precisa de você, tá? Precisa da sua ajuda. Aliás, quem puder emprestar também essa cama vai ser muito importante. Ok? Vamos falar dos nossos eventos? Vamos lá, tem um monte de eventos para você que quer curtir aí no final de semana. Inclusive, no mês de agosto agora, vamos ter um grande evento, um festival, tá? Festival de Petiscos e Louvor. Daqui a pouquinho vamos bater um papo com a Regina. Você acompanha aqui no programa, a Regina e os meninos que vão estar se apresentando. Quinta do Combo, tá? Com Magrão Acústico, vai ser nesta quinta, no João de Barro, a partir das 20h30, está todo mundo convidado. Arraiá do MF Caboclo Bernardo, no bairro Planalto, dia 2 de julho, a partir das 19h30. Comidas típicas, pescaria, danças, barraquinhas e muito mais, vai ser muito bacana. Também a primeira cavalgada da colheita em São Sebastião de Terra Alta, dias 2 e 3 de julho, com entrada franca, várias atrações, está aí na tela. E o primeiro passeio na Reserva Natural Vale, em Soretama. Venha participar e sentir a natureza no dia 10, com saída da Praça dos Correios, às 7h30 da manhã. Vai ter piquenique, trilhas ecológicas, forró, sorteio de brindes e aulão de dança. Todo mundo está convidado para esta grande caminhada, né? Esse passeio. Lá na reserva vai ser show de bola. Traz para mim, essa semana, nós estamos ajudando o Projeto Vida. O Projeto Vida faz um trabalho fantástico com pessoas portadoras do vírus HIV e que precisam do nosso carinho, da nossa solidariedade. Você que está aí acompanhando o programa, fique ligado, porque daqui a pouquinho a gente vai estar justamente falando sobre isso, né? De que forma você pode ajudar, porque nós vamos fazer um grande bazar, que vai acontecer no mês de agosto. E aí, todo esse dinheiro arrecadado vai ser em prol do Projeto Vida. Para bancar ali as despesas e tal, você pode ajudar, tá? Você comprando ou então doando também roupas de todo tipo, alimentos, calçados, o que você doar vai ser vendido e vai ser arrecadado uma graninha para poder manter as despesas lá do projeto. Aliás, neste sábado agora eu vou estar no bairro Nova Esperança. Atenção, bairro Nova Esperança, logo cedinho, aí na quadra do bairro, um grande bazar. A escola cooperativa está organizando, a minha esposa vai estar lá, meus filhos, todo mundo vai estar lá para fazer um grande bazar. E nós arrecadamos muitas roupas, inclusive aqui na TV. E aí a gente vai estar todo mundo lá no sábado de manhã. Eu quero convidar você, neste sábado eu vou estar com vocês aí no bairro Nova Esperança. Todo mundo junto, quem quiser fazer um bom negócio comprando roupa baratinho e vai estar ajudando o projeto da Tia Cília, que a gente já ajudou aqui várias vezes no programa. Tá bom? Daqui a pouquinho tem Solidariedade, já nós estamos de volta. É rapidinho, é pai bola! De volta aqui no Sim Comunidade, daqui a pouco nós vamos acompanhar aqui a Débora e o Maicon. A Débora tem um vozeirão, canta muito, o Maicon além de voz, toca. Daqui a pouquinho vocês vão acompanhar essa dupla super abençoada aqui no nosso programa. E vamos bater um papo com a Regina. Veio todo mundo chique, né? O menos chique aqui sou eu, já estão aqui nos bastidores, coisa e tal. Veio todo mundo chique e o menos chique é o apresentador. Mas não tem problema, né? Fazer o quê? Eu quero falar agora, a gente brinca, agora eu quero falar sério. Eu quero falar sobre solidariedade. Minha gente, você de casa que pode nos ajudar, roupas usadas. Renato, como que eu posso ajudar? O Projeto Vida fica ali atrás da Igreja Católica, no bairro Araçá,
na Santa Rita, né? Rita de Cássia ali. Então você pode ajudar com qualquer quantia. Leva lá roupa, leva lá sapato e ajuda, conhece o projeto é super bacana, legal. Você vai ter a oportunidade de poder acompanhar como funciona o projeto e ao mesmo tempo ajudar. E aquelas pessoas que querem fazer um bom negócio, que querem gastar pouco, roupas de R$ 2 a R$ 5 você pode comprar, tá? E economizar e comprar roupas de qualidade nesse grande bazar que vai acontecer. Vamos lá? Acompanha aí. Esta semana no quadro Solidariedade, eu estou aqui com o Flávio Messias, nós estamos no Projeto Vida e a gente precisa de ajuda. Roupas, calçados, mais o que, Flávio? Me ajuda aí. Roupas, calçados, material de cama, mesa e banho, né? Para a instituição, para o Projeto Vida. É importante, inclusive, falar sobre isso, porque aqui tem pessoas internadas e aí precisa de toalha, de banho, precisa, inclusive, de material de higiene e limpeza. Material de higiene e limpeza. Sabonete, né? Papel higiênico, né? Enfim, tudo aquilo que... pasta de dente, escova, o que você puder ajudar. Flávio, de que forma funciona? As pessoas vêm até o projeto e ajudam aqui? Tem aquelas ajudas espontâneas, que as pessoas vêm trazer as suas doações, tem um livro de registro onde é efetuado o registro das doações, das entradas e as utilizações, caso a pessoa queira retornar para ver aonde que foi o produto ou material que ele doou, ele tem acesso a isso aí, porque isso aqui é público aqui na instituição. E nós temos também o servidor que estará sempre aqui para receber essas doações e para demonstrar todo o nosso espaço físico. Ao trazer as doações, nós podemos buscar nas residências também, Renato. Mas aqueles que queiram vir para conhecer, é um bom motivo. E esse dificilmente não retornará para trazer outras doações. Então até preferimos que venha aqui nos conhecer. Mas estamos disponíveis também para irmos buscar. E temos os nossos contatos. Como nós falamos, o Projeto Vida aqui é nos fundos da paróquia Santa Rita de Cássia, no Barraçá, na antiga Vila Mutirão, onde que é o prédio da instituição, um prédio próprio da instituição. Era a antiga creche Santa Rita de Cássia, hoje o Projeto Vida, Avenida Antônio Lopes Merson, 1974, bairro Araçá. Os telefones podem ser o 99906-0101, esse fala comigo direto, e o 99937-7037, e aparecerá aí no link aí embaixo aí os outros números, onde as pessoas poderão também estar ligando. Então, o pessoal de casa, quem está nos acompanhando aí, que puder ajudar, é importante você vir aqui. Ah, Renato, mas eu não posso. Liga, tá? Aí você vai, de certa forma, poder ajudar e a própria instituição vai apanhar aí na sua casa. Renato Rangel, no quadro Solidariedade, esta semana aqui no Projeto Vida. Eu quero mandar alô para toda a galera que acompanha o nosso programa. Você que está aí interagindo, 996920202. Renatão, como é que eu posso participar? Manda aí alô. 996920202. Nesta quinta-feira é o último dia para você participar. Vai mandando para a gente aí. Último dia, sim. Nós vamos tirar umas fériasinhas, depois a gente retorna. Tá bom? A gente vai estar passando aí 3 meses, né, desse recesso que a gente tem que sair aqui da emissora, que é uma licença, que a lei eleitoral exige isso. E aí, quando a gente retornar, vamos retornar com a corda toda. Vamos lá, vamos mandar alô. A Andréia Monteiro, lá no Farias, está aí acompanhando. Oi, Calguel! Segura, peão! Quero mandar também um alô para a Laísa, do bairro Palmital. A produção agora botou um celularzinho ali, enfeitou o negócio, né? A Luana, Ivanilda e Vilmara, do Jocaf. Alô, galera do Jocaf, um abraço para vocês aí. Também o Eldri de Bebedouro. Olha que rapaz chique, rapaz. Gravata, paletó e coisa e tal, o que é isso? O Everton, do bairro Aviso. Alô, Everton. Aquele alô. Também a Giane e a Ramila de Bebedouro. Meus amigos de Bebedouro, um monte de beijo para vocês aí. Micaele e Maria Clara, do bairro Palmital. Alô, bairro Palmital, um abraço. Sejam bem-vindos. O Helder e Sara, de Bebedouro. Olha, Bebedouro invadindo aqui o programa. A Maria Valentina, do bairro Interlagos. Olha que gata. Meu Deus, né, com a toquinha, cheia de esparapampam. A Fernanda, do bairro Santa Cruz. Alô, Fernandinha, obrigado pela audiência, seja bem-vinda. E também o Chiquinho, do bairro Interlagos. Grande Chiquinho, gente de primeira qualidade. Sejam todos muito bem-vindos, tá? Aqui é o nosso programa. Olha, hoje no quadro Minha História, nós vamos tratar de uma homenagem para uma pessoa muito especial.
a Fátima Biancardi. A Fátima, durante muito tempo, esteve à frente do Hospital Rio Doce, aposentou e tal, não sei o quê. E aí, né, todos nós, Fátima, volta, volta, volta. Ela voltou, hoje ela está assumindo o Hospital Rio Doce, ela já assumiu o hospital e faz um trabalho fantástico, né, na direção administrativa do Hospital Rio Doce. E você acompanha aqui no nosso programa Minha História, falando um pouquinho da vida da Fátima. Olha aí. Olá, pessoal. Hoje no quadro Minha História, nós estamos fazendo uma homenagem para uma pessoa que nós temos um carinho muito especial. Aliás, nós não, a cidade inteira, né? A gente sabe do carinho que a Fátima tem, das pessoas que procuram o hospital e que são atendidas, tanto aqueles que são usuários, né? Que, na verdade, ninguém vem para o hospital querendo, né Fátima? Não. Tanto esse pessoal, quanto os clientes, quanto aqueles que são fornecedores e tal, que lidam diretamente com a Fátima. Bom, mas hoje, além de falar desse retorno da Fátima aqui para o Hospital Rio Doce, a gente quer falar um pouquinho sobre a vida particular dela. Primeiro vamos falar do retorno, daqui a pouquinho a gente vai fazer uma Minha História com ela, contando um pouco da história da Fátima aqui no município de Linhares. Fátima, como é que é esse lance de você retornar para o Hospital Rio Doce depois de tanto tempo aqui no hospital? Depois de 10 anos fora da instituição, cá estou eu, né? De volta, o coração falou mais alto. Eu recebi um convite do conselho diretor para viabilizar econômica e financeiramente o hospital. E cá estou eu, com a coragem, a desenvoltura que o hospital precisa para esse trabalho. Com todo o pique, como sempre, né, Fátima? Eu sou muito corajosa. Mais um desafio. Sou movida a desafios. É isso aí. Bom, ponto. Agora eu quero falar da sua vida. Eu quero que você fale um pouquinho sobre sua família. Esposo, filhos, qual o nome do seu esposo, seus filhos. Fala um pouquinho deles para gente. Renato, a minha vida é bem simples, né? Eu sou... Eu nasci em Governador Lindenberg, vim para Linhares ainda pequena, tinha acho que 11 anos de idade. Cresci, me desenvolvi aqui na cidade. Com 17 anos, vim trabalhar na saúde. Então, eu tenho uma história de vida muito legal com esse bicho chamado saúde, né? Que não é fácil. Não é fácil, mas... Em 1977, eu ingressei aqui no Hospital Rio Doce, vivi aqui 33 anos da minha vida. Nesse período, eu me casei com Josemar Biancardi. Aquela figura. Tive dois filhos, que hoje, não sei se por influência ou não, são médicos. Né? Um já é cirurgião, a outra está se preparando para fazer residência em dermatologia. E em 2006, eu saí do hospital para assumir a Secretaria de Saúde. Fiquei um tempo desenvolvendo também trabalho na saúde do município. Depois... fiz outras atividades, estive com vocês lá na Câmara, né, por 2 anos. E aí dei uma parada. Jurava que não ia voltar mais a trabalhar. E aí o bichinho do Rio Doce me cativou e fez eu voltar para cá. Puxou para cá. Sim. Vocês podem observar, pessoal de casa, quem acompanha aqui o programa, que a Fátima, ela se confunde um pouco com o hospital. As duas coisas, elas se fundem, né? Fátima e Hospital Rio Doce. É um carinho, uma coisa apaixonada que não tem jeito. Bom, eu queria que você mandasse um alô especial para alguém que foi muito importante na sua vida. Eu não sei se ainda, né, está conosco ou se não está. Seu pai, sua mãe, alguém muito especial que fez parte da sua vida, que formou o seu caráter. Hoje a Fátima é porque essa pessoa, de certa forma, colaborou com tudo isso. Eu acho que a minha mãe, ela faleceu tem 4 meses, mas foi uma pessoa assim, fundamental na minha vida. A gente teve uma convivência muito forte, porque eu sou a última filha da família, de 8 filhos, né? E ela sempre viveu comigo. E, quer dizer, eu vivi com ela até me casar, depois ela foi viver comigo.
E foi uma pessoa muito forte na minha vida, de personalidade, de fibra, sabe, de temor a Deus, uma pessoa do bem mesmo. E ela faleceu agora aos 96 anos de idade, mas 86. Muita lucidez, muita fibra, sabe? Então, é uma pessoa que formou o meu caráter. Maravilha. Eu quero agradecer muito a Fátima por nos dar a oportunidade de hoje participar aqui do nosso programa, né? Dizer que da sua importância para o município de Linhares, né? Por tudo que você tem colaborado para o Hospital Rio Doce, pela sua família maravilhosa, o Semar, os meninos, que Deus abençoe, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa e boa sorte nessa empreitada que não é fácil, né, aqui do Hospital Rio Doce. É, o hospital mora no meu coração, né? Eu acho que ele fez muito por mim enquanto pessoa. Eu cresci aqui dentro. Hoje, se eu posso fazer alguma coisa pelo hospital, eu vou estar disponível. Além disso, tem um trabalho maravilhoso que a gente está implementando, que são, é o trabalho voluntariado, né? Que a gente está desenvolvendo junto com um grupo de amigas. E aí, sempre que você puder e quiser dar uma... Pode contar com nós. Tá? Okay. Um apoio. Maravilha. Esse trabalho aqui. É isso aqui, Amigas da Maternidade. Inclusive, nós até fizemos uma matéria já sobre o Amigas da Maternidade e vamos continuar ajudando. Minha história hoje com a Fátima Biancardi aqui no Hospital Rio Doce. Nesta quarta-feira, logo cedinho, a gente foi visitar o seu Samuel. O seu Samuel, tá? Toda a família ali, muito bacana, muito legal, nos pediram o seguinte: Renato, tem como você conseguir uma cama hospitalar? Eu falei assim: olha, vou tentar ligar para uns amigos e vou colocar no ar. Quem sabe alguém tem essa cama aí e pode emprestar, né, para o seu Samuel, porque ele realmente precisa. Olha só. Olá, pessoal de casa. Hoje, no quadro Solidariedade, eu estou aqui com a Alcineia, aqui no bairro Planalto, e a gente foi super bem recebido pela mãe dela, Dona Ruth, né? E a gente precisa de ajuda. Seu Samuel, pode trazer aqui para o seu Samuel. O seu Samuel, ele está acamado já há algum tempo. Fala um pouquinho para a gente, Alcineia. O seu tio, ele precisa de uma cama hospitalar. É, por causa que ele é muito pesado. Então, às vezes ele fica pedindo para a gente sentar na cadeira, a gente até coloca. Mas só que fica toda hora, coloca na cadeira, coloca na cama, coloca na cadeira. É muito peso para eu e minha mãe, que somos mulheres, né? Uhum. Aí fica muito difícil. Inclusive até com a cama fica bem mais prático, porque você isso, tem um... Isso, para dar comida, que aí a gente pode girar. Já fica sentadinho, isso, já volta isso. E tal. Isso. Gente, olha, o que nós queremos nem é você doar, não. É você emprestar. Isso. De repente alguém tem, isso, não está utilizando, uhum, pode estar emprestando para o vô Samuel. Tem um telefone de contato de vocês? Tem o 99574-6568. Falar comigo mesmo. 9, me ajuda. 99574-6568. 995-74-6568, vô Samuel, ele precisa de uma cama hospitalar. Se você puder nos ajudar, por favor, entre em contato. O 33732000 é o da emissora e também o nosso zap 996920202. Amiga, muito obrigado pela sua participação. Nada, no programa. Obrigada a ter você aqui com a gente. Opa! E um beijão bem gostoso para Dona Ruth. Nós chegamos aqui, ela me deu um abraço bem gostoso. Um abraço muito especial para todos aí do bairro, aqui do bairro Planalto, que são gente de primeira qualidade. Minha gente, você que tem essa cama, que puder ajudar, aliás, cama, fralda geriátrica, de repente você tem, eu também já doei para ele lá. O seu Samuel é uma pessoa que realmente depende muito, né, da Dona Ruth, das meninas lá, para cuidar dele, e precisa muito do nosso carinho. Se você puder ajudar, tá? Entre em contato conosco, 33732000, 996920202. Ou então, entre em contato com a família lá para poder ajudar, que é muito importante. Daqui a pouquinho tem um bate-papo de um festival que vai acontecer. Esse festival, você come e se diverte, né? Porque tem muito louvor, tá? Inclusive a Regina que está organizando, as meninas. Festival de petiscos e louvor.
você vai, né, comer aquele petiscozinho quentinho da hora e vai curtir música de qualidade, música do Papai do Céu. Daqui a pouquinho, inclusive com a presença dos meninos, a Débora e o Michael, que vão estar aqui conosco. É rapidinho, daqui a pouquinho eu estou de volta. Olá pessoal, de volta, terceiro e último bloco. Eu estou aqui com a Regina, está aqui do meu lado. Tudo bom com você, Regina? Tudo bom, Renato. Prazer estar te recebendo aqui. Prazer é todo nosso aqui. Maravilha. E também essa dupla abençoada aqui, a Débora e o Maicon, que vão estar se apresentando no Festival de Petiscos e Louvor. Vai ser que dia esse festival, Regina? Olha, Renato, vai ser dia 6 de agosto, que começará às 20 horas, né? 20 horas. É, vai até meia-noite. No dia? 6 de agosto. Dia 6 de agosto, a partir das 8 horas da noite, no Bairro Aviso. No Bairro Aviso. Cerimonial? Rosemary. Cerimonial? Rua Paraná, Rosemary. 241. Maravilha, todo mundo convidado. Quem quiser comprar o ingresso antecipado, como é que faz? Olha, Renato, já está nas lojas Palácio do CD, Corpus e Paulo dos Esportes. Então, o pessoal de casa que estão aí acompanhando o programa, quem quiser curtir, vai ser muito gostoso, porque além de você curtir música de qualidade, vai estar degustando. A gente fala de petiscos, vai ter o que de petiscos lá? Só para o pessoal de casa poder entender. Fala aí, olha, Regina. Gente, a gente está com cardápio bonito, tá? Tem muita coisa. Tem. A gente está com frango, com batata frita, molho rosé. Tem aquele molhozinho gostoso? Tem. Que é isso, rapaz? Todo mundo vai gostar, tá? Eita, nós. E a gente tem empingo, carne seca, entendeu? No, né? Show de bola. Show então de bola. Tem outros. Batata. Só batata. Isso. A pessoa escolhe. Isso daí é o quê? É a rodízio? Fica sempre abastecendo? Olha, Renato, a gente está com um projeto assim, faz o cardápio, coloca na mesa e vai ter, né? Vai abastecendo. Tá, vamos abastecendo, sim, com certeza. Isso, rapaz. Vai ser muito bom, gente. A gente conta com a presença de todos lá, tá? Melhor que trabalhar, tá doido? E ainda ouvindo música de qualidade. E ainda o som de um bom louvor, né? Maravilha. Falando em louvor, eu quero conhecer aqui a Débora. Tudo bom, Débora? Tudo certinho? Tudo sim, Renato. E você? Opa, é um prazer recebê-la aqui. Prazer todo nosso. Tá sempre sorrindo a Débora. O Michael. Tudo bom, Michael? Prazer. Olha o vozeirão. Prazer. Tudo bom, Michael? Prazer. É uma oportunidade boa que você tem dado para nós. Queremos agradecer, tá? Que isso. Pela participação aqui, por ter aberto as portas. Né? Maravilha, maravilha. Eu quero dizer assim que, desde o princípio aqui do nosso programa, a gente roda música secular, eu acho que todo mundo gosta também, mas música evangélica, para atender, né, as comunidades evangélicas, enfim. Aliás, tanto secular como gospel a gente toca sempre aqui no nosso programa. Falando em tocar, vamos ouvir um pedacinho de música aí? Vamos sim, lá. Vamos lá. O que vocês vão fazer pra gente aí? Nós vamos tocar um louvor que a gente... Botar vocês dois para trabalhar aqui, vocês estão... que é isso, rapaz? Provavelmente a gente vai tocar no evento também esse louvor, porque tipo assim, o que a gente pensa é que pra gente mexer com as pessoas, a gente tem que sentir primeiramente o louvor. Certo. Então eu quero que as pessoas sintam o que a gente também está sentindo. Amém. Vamos lá? Vamos lá. Perceber quem sou, podes ver se há em mim um verdadeiro adorador. A minha oferta eu ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que eu nada tenho, tudo é teu. Quero te adorar, ainda que a figueira não floresça. Quero me alegrar, mesmo se o dinheiro me faltar. Pareça
bola, show de bola. Débora e Maicon na programação desse festival que vai bombar dia 6 de agosto, a partir das 8 horas da noite. Vai ser no cerimonial Rosemary, no bairro Aviso. Está todo mundo convidado aí. Compra logo o seu ingresso rapidinho, para ver se depois você vai ficar sem, cara, já viu, né? Não percam, gente. Vai ser uma grande bênção, né? Maravilha. E saberemos que o dono da festa estará lá, que é o Senhor Jesus. Maravilha. E é para isso esse evento, para que podamos sentir a presença do Senhor neste dia e se alegrar nos nossos corações. Nós Maravilha. Contamos com a presença de todos lá, tá? Maravilha. Beijos. Eu quero agradecer a Regina, quero agradecer o Maicon. E essa garota que tem um vozeirão também, prazer que é nosso. A Débora. Foi um prazer recebê-los. Muito obrigado, Renata. Show de bola. A Débora está quase desmaiando aqui. Renata, eu tô nervosa. A Regina tá assim, ó. Meu Deus. Tá não, gente. Tá não? Não tá não? Então tá bom. Agora o Mike, ele é geladão. Ele tá ali, ó. Tá tranquilão. Gente, obrigado mesmo por vocês estarem aqui. Deus que abençoe vocês. Amém. Pessoal de casa, de volta nesta quinta-feira no nosso último programa, um programa especial com um monte de recordações. A gente vai estar resgatando alguns programas que rolaram este ano, ano passado, para você acompanhar no nosso programa de quinta-feira a partir das 10h45 da manhã. Um grande abraço a todos. Fiquem com música, música de boa qualidade. Um grande abraço. Tchau, pessoal. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de ouvir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair.